the biggest colony here is the Brazilian one. The Brazilian one. They call. We're like a little favela here. And, we are just expecting Colonel Nascimento. Yeah. Just hold your words. He look like Colonel. Look like Brazilian. Eu acho que assim, é uma super experiência, porque conhecer gente do mundo inteiro, tem alemão, tem francês, tem holandês, tem muitos brasileiros, tem uma comunidade grande brasileira aqui na Bulgária, que está sendo bastante confortável também poder falar um pouco a nossa língua no meio dessa língua tão difícil que é o búlgaro, e também deixar um pouco de falar inglês, porque se for o tempo inteiro falando outras línguas, isso é cansativo. E fora que o calor do brasileiro é diferente, mas o calor dos estrangeiros na Sofia está sendo fantástico, e esse encontro foi sensacional. Hoje a gente está aqui no parque, um desses parques que a gente gosta muito aqui em Sofia, e hoje é sábado, é um dia que estava muito bonito, e a gente teve um evento aqui do grupo do Facebook chamado Foreigners in Sofia, e foi um evento bem legal, uma galera bacana e uma galera enorme do Brasil aqui, então praticamente a gente teve um evento separado dos brasileiros e o evento da galera, e estamos aí entrando na noite, significa que o evento já está rolando há sei lá quantas milhões de horas. E é isso, tá bem bacana aqui esse grupo, já tem quase 2.000 pessoas, não para de crescer e a verdade é que Sofia tá bombando. E quem é que tá do seu lado aí? Aqui do meu lado eu tenho o Victor, que foi ao Brasil recentemente e ele tava justamente começando a me contar o que ele achou do Brasil. O best no cubano e mais no continente. O que você tá achando do evento, Cacau? O que você tá achando, meu amor? Smell good? Cheira bem o evento, né, Cacau? Tá gostoso aí dentro da sua canguinha, né? Pegando um ar, um vento, uma brisa. Tá curtindo, Sofia, Cacau? Tá curtindo, meu amor? Hit the road, child. Won't you come back no more, no more, no more. Hit the road, child. Won't you come back no more. Now, baby, listen, baby, what you doing that way? I'm back on my feet someday. Don't care if you do, cause it's understood. You ain't got no money and you ain't no good. I guess if you say so, I got it back on my feet, so let it go. That's right, the road, Jack. Don't you come back. Eu adoro o Brasil. I was in Brazil 2 months ago. It's amazing. I love pão de queijo. I love Copacabana and everything. And
it's really nice that I see Brazilian people over here and we can talk about it. And yeah, that's it.